piadinha inédita no João Kleber Show desse domingo. Vamos rir, vamos rir. Calma, moço, eu tô arrecadando um fundinho. Pegadinha, não, tô precisando de um dinheirinho. Você pode me dar uma moedinha? Você tá doida? Não. Você tá louca? Que moeda pra ela? Você tá louca? Ah, moça, pelo menos... Tá trabalhando o quê? Um realzinho, pelo moça, menos. Moça, para de ser louca. Ah, por favor, vai trabalhar com outra coisa. Ah, por favor. Se liga. Vamos embora, vamos embora. Que vai embora? Ah, só porque você é assim, você tá brava. Você não gostou, não? Você não gostou? Você não gostou? Chata. O que aconteceu? O que foi? Meu, é a dança do semáforo. A dança do semáforo. É a dança do semáforo. Dá dinheiro pra mim, moça. É a dança do semáforo. Ai! Você é doida? Você é tão recalcada assim? Ai! Não. Se orienta. Bota essa roupa. Bota essa roupa. Meu, que nervosismo é esse, meu, louca? Bota essa roupa. Um remedinho. Bota essa roupa. Vai tomar uma pinga. Vai tomar uma pinga. Bota essa roupa. Oi, João. Tudo bem? Fala, dona Monique. Tá um calor, né? Mas também, nada como um banho pra refrescar. Tu é doida. Acompanha também aí que eu vou aprontar. Completamente doida. Moço. Olha o que essa Monique dá ajudinha, vai fazer, por favor. Pegadinha inédita no João Kleber Show desse domingo. Ai, é que eu tô sozinha. Estranha não te falar isso, tá? Que meu marido foi viajar. Sabe como que é, né? Fico carente, né? E eu precisava tanto de banho na Moniquinha. Você pode me ajudar? Moniquinha? E quem que é Moniquinha? Ai, cada um apelida de um jeito. Eu apelidei de Moniquinha. Ah, é? Mas ele não vai chegar? Esse domingo não. Você vai rir muito. Sim, no João Kleber. Vamos rir, vamos rapidinho. É rapidinho. Vamos não é coisa simples. Vem cá. Pode entrar. Mas não vai chegar ninguém mesmo? Tem certeza? Não, ih, ele foi viajar. É dar banho na Moniquinha, vamos né? Vamos rir, vamos rir. Pode ficar aqui, ó. Deixa tá? Não entrar? A Moniquinha. Vem, aí aqui, ó. Ai, tá imunda, né? Ó, deixa eu aqui ó, tá tudo sujo. Tem a mangueira ali, chuveiro. Ah, você tá de brincadeira comigo, né? Brincadeira o quê? Ué, você falou que era Moniquinha, achei que era outra coisa. Tá até fedido, ó. Ah, meu. Dá banho nela. Vai, moço. Olha agora. Ei, olha moço. Agora. Moço. Ai, você mesmo. Pode dar uma ajudinha pra mim? Tudo bem? Ai, tá com pressa? Não, pode falar. Mas eu queria ver se você pode me ajudar. Precisava tudo dar banho na Moniquinha. Moniquinha? É. Você quer Moniquinha? Moniquinha? Ai, tem gente que apelida de vários jeitos, né? Eu resolvi apelidar de Moniquinha. Fazer nada. Então, vou fazer nada aqui dentro. Rapidinho. Ai, que bom, viu, moço? Você vai me ajudar tanto. Tão ruim ficar aqui sozinha. Até ele chegou a viagem, ó. Ai, Moniquinha. Ó, você tá aqui, ó. Ai, te mostrar a Moniquinha. Essa é a Moniquinha? É. Aqui, ó, tá toda suja. Vê se pode. Ah, não. Ela fica no molhado, olha isso. Ai, horrível, né? Você falou que era outra. Tá aí, ó, mangueira, shampoozinho, não, dá banho. Não. Que Moniquinha que você pensou? Você falou a Moniquinha. Moniquinha? Ah, aqui, ó, meu cachorrinho. É o cachorro, meu. Que... Ai, ai, ai. Banho você.